Olá, sejam bem-vindos ao canal Vida Abundante, sejam bem-vindos a esse vídeo, seja bem-vindo a essa reflexão da Palavra de Deus, um momento especial que temos aqui todos os dias no nosso canal. E hoje eu quero ler um texto da Palavra de Deus que te dá, que dá para você e para mim uma dica preciosa de como ser bem-sucedido no nosso dia a dia do ponto de vista da Palavra de Deus. Ouça só, Deuteronômio capítulo 32, versículo 1 diz assim: escutem, ó céus, e falarei, ouça, ó terra, aquilo que digo, que meu ensino desça sobre vocês como chuva, e que minhas palavras se derramem como orvalho, caiam como chuva sobre a grama, e como garoa suave sobre o capim. Proclamarei o nome do Senhor. Exaltemos o nosso Deus. Ele é rocha e suas obras são perfeitas. Tudo o que ele faz é certo. É um Deus fiel, que nunca erra, que é justo e que é verdadeiro. Essa é a canção de Moisés, quando os israelitas estavam para entrar na terra prometida pela segunda vez. Moisés está lembrando aos filhos de Deus o motivo pelo qual eles foram derrotados no deserto até então, porque eles peregrinaram por 40 anos, porque não tiveram fé no primeiro momento, porque não acreditaram que Deus havia dado a terra prometida. Eles duvidaram. Lembra do relatório dos 12 espias? Apenas Josué e Caleb deu relatório positivo. Verdadeiro, sim, porém positivo. Diziam eles: ei, vamos, pois Deus já nos deu essa terra. Mas o povo não quis atender. E agora Moisés, 40 anos depois, faz novamente essa leitura. E ele fala: gente, eis o segredo para se ter sucesso lá do outro lado. Olhem para as grandes obras de Deus na vida de vocês, no nosso meio. Este é o nosso Deus. Então, meus queridos amigos aqui do canal Vida Abundante, para você ser bem-sucedido em qualquer empreendimento da sua vida, espiritual, de relacionamento, profissional e tudo mais, obedeça sim, observando, né, cada segmento e cada empreendimento tem as suas particularidades do ponto de vista terreno. Exemplo, para você ser bem-sucedido profissionalmente, você tem que se capacitar, você tem que ser um bom funcionário, você tem que estar preparado para aquilo. Hoje o que mais tem são pessoas despreparadas, infelizmente. Para você ser bem-sucedido na sua vida conjugal, tem toda lá uma questão envolvida e mesmo assim não há uma garantia, mas se faz um esforço entre os cônjuges para se ter um casamento abençoado. Agora, acima de tudo isso, há princípios da Palavra de Deus que se aplicam especificamente em cada área da nossa vida. Então, primeiro ensinamento: olha, Deus é rocha, suas obras são perfeitas, tudo que Ele faz é certo. Então, tudo que Deus escreveu na Palavra de Deus para nós vale, e se você colocar em prática, a chance de dar certo é muito grande, porque você está colocando em prática um princípio da Palavra de Deus. Eu já falei isso também num devocional anterior. Olha, Deus é fiel, Ele não oscila, Ele é fiel sempre. Ainda que a gente não seja fiel, Deus é fiel. Então, nisso que você está enfrentando e tem colocado diante de Deus, lembre-se, Ele é fiel, Ele está com você nessa empreitada. Ó, Ele nunca erra. Deus não é igual a gente, suscetível a cometer um erro. Não, Deus é o Todo-Poderoso. Ele está no passado, está no presente e está no futuro. E eu usei o verbo no presente, Ele está. Ele é atemporal, Ele está. O tempo todo Deus está. Então Ele nunca erra, Ele sabe o ontem, Ele sabe hoje, Ele sabe o amanhã. Se Ele permitir que chegue para nós, Ele já sabe. Ele é justo. Há pessoas cometendo injustiça com você, houve alguma injustiça para com relação à sua vida, lembre-se, Deus não faz isso, Ele é justo. E aí,
a justiça de Deus está baseada, sim, no seu amor, logicamente, mas ele é justo. E aí a importância de aplicarmos os princípios da palavra de Deus na nossa vida, porque Deus é amor, mas ele é justo. Então, na sua justiça, ele faz o que é correto, o que está na palavra dele. E a gente que deve se adequar, a gente que deve se posicionar diante da palavra. Outra verdade, Deus é verdadeiro. Deus nunca vai te enganar. Deus nunca vai te contar uma mentira. Deus nunca vai te enganar, te enrolar. Sabe o que as pessoas muitas vezes fazem com a gente? Eles escondem lá no cantinho, lá uma coisa. Não, não. Deus não é assim. Ele é verdadeiro. Tudo que ele tinha para revelar para nós, para o nosso dia a dia, está contido aqui na palavra. Existem outras revelações? Existe. Mas o que precisamos saber, e é o suficiente, é pleno, é total, está aqui na palavra. Então o que está aqui é verdadeiro, vem de Deus. Confie no Senhor, ele é isso. E hoje eu quero então te lembrar disso. Fazendo isso, você será bem sucedido em todos os momentos. Vamos orar para que isso aconteça na sua vida? Pai, em nome de Jesus, eu te peço que este meu amigo, que esta minha amiga, viva, Senhor Deus, esse princípio poderoso de observar, ó Deus, os teus mandamentos, princípios, proclamar e exaltar o Senhor acima de todas as coisas, pois o Senhor é rocha e as suas obras são perfeitas. O que o Senhor faz sempre é o certo. O Senhor é fiel, o Senhor não erra, o Senhor é justo e o Senhor é verdadeiro. Meu Deus, que isso seja real para esta pessoa e que ela viva estes princípios, ela entenda isso. E por isso, meu Deus, se aproxime ainda mais do Senhor para que viva um dia, uma vida, um projeto de vida especial na tua presença. Abençoe este amigo, esta amiga, continue guardando e protegendo com o teu sangue e atendendo, ó Senhor, as necessidades que ela tem colocado no teu altar, na tua presença, em oração. Eu oro e intercedo por ela agora, em nome de Jesus. Amém! Amém! Deus te abençoe, fique na paz, até amanhã! Um excelente sábado!